que eu te dei tina, te dei muito assim, tina pena. Na vídeo que usar lá, chega no vídeo, não forget to subscribe. Fala minha Twitter, Facebook e Instagram. If you want to buy internet, click in the link in the description, shopping and Amazon. Por the channel donations. Instead of notifications. Have a nice week. Don't forget to subscribe, give us a like, share this video on friends. If you want to buy internet, click in the link in the description. Have a nice week.
history. Como eu me sinto no Walt Disney World é tipo assim. E assim. E também tipo.